eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito insano. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando um novo método que surgiu essa madrugada, trazido aí pelo Yes Side Boy. Exatamente. É um Merge Car to Car. É, galera, mas não se alegre tanto assim, porque a gente vai fazer o Merge, é naqueles carros lá do evento, né? Lá da oficina de tunagens. Mas uma novidade é que vai dar para salvar esses veículos, e antes não tinha como. Então já é alguma coisa, né, galera? Enfim, já vai deixando o seu like aí, se inscreva-se e ative o sininho das notificações. O glitch vai valer para todas as plataformas, então não pule o vídeo, tá, galera? Por favor, porque tem informações super importantes e o glitch é um pouco complexo, tá? Mas, enfim. Primeira coisa, modo de mira diferente, eu sugiro mira livre assistida, tá ok? Olha só, estou na B2 e a B2 e a B4 precisam estar completamente cheias, ok, galera? Não se esqueçam deste detalhe. Aqui na B2, tá? Vocês podem ver que a minha está completamente cheia. E o que mais que a gente vai precisar? Olha só, é bastante coisa, tá, galera? Vamos lá. A nossa oficina tuning, né? Qualquer uma vai dar certo. O nosso bunker, ok? Também o nosso escritório executivo, galera. Exatamente. Qualquer escritório, mas eu sugiro este, tá, galera? Porque eu tentei em outros e não deu. Olha só. Lá dentro do escritório precisamos ter pelo menos uma garagem com um veículo lá dentro. Para começar a fazer o glitch, é isso aí que a gente vai precisar. Tá bom, galera? Então, não pule o vídeo, porque tem informações super importantes a respeito desse glitch aqui. Vamos lá. Vamos entrar neste primeiro veículo. Vamos acelerar. Chegando aqui fora, vamos explodir este veículo. Não precisa fazer isso toda hora de explodir o veículo, você já vai ficar com ele lá dentro da boate, tá, galera? Explodido, né? Digamos assim, implodido, digamos assim, tá bom? Para fazer de novo, se quiser fazer. Vou voltar para B2 e agora a gente vai lá no gerenciamento de veículos. Aqui tá o segredo também, tá, galera? Olha só, setinha da direita. Vou colocar o cursor em cima do X80. Olha só. E coloco o cursor em cima do que está implodido e volto para o X80. Aperto o quadrado e vou na B4 e troco por outro veículo. A gente fica travado aqui. GTA Online, kit criminal. Venho aqui em veículos. Escolhe qualquer veículo. Legendary. Espera carregar, triângulo, para estar saindo. Veja só que bugou, tudo ficou invisível aqui dentro da B2. Tá, galera? Olha só. Por enquanto tá dando tudo certo. Vamos lá para fora. Chegando aqui fora, vamos abrir o menu de interação. Vamos vir em opções de ocultar.
vamos deixar aqui, ó, todos os serviços personalizados para tá aparecendo as missõezinhas. Olha só que o meu minimapa já sumiu, tá, galera? Abra o menu de interação, ou melhor, abra o mapa e vamos de teleporte até o nosso bunker. Chegou no lobby, procurem, né? Qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. É solo, tá, galera? Mas para salvar, tem um detalhe que eu vou mostrar como é que faz, tá? Confirmo o primeiro alerta, cancelo o segundo e já estou aqui no bunker. Aqui, galera, a única coisa que a gente vai fazer é entrar no bunker e retornar. É só mesmo para estar desbugando o que a gente até agora fez. Voltou. E aqui fora, obviamente que a gente vai fazer tudo isso aqui através de teleporte, tá, ok? Vamos abrir o mapa e vamos até o nosso escritório executivo. Qualquer missão que esteja próximo aí do escritório de vocês. Ok, o meu é este, então eu vou nessa missãozinha. Clico para entrar com o quadrado. Assim que a gente chegar no lobby, eu vou seguir o amigo novamente. Confirmo o primeiro, cancelo o segundo. E já estamos aqui. Veja só como é que a gente está bugado, tá, galera? Apertem o L1, pego qualquer arma e o personagem não fica com a arma na mão. Agora a gente vai até a garagem, vamos entrar pela garagem. Pode clicar em B1, B2, B3, não importa. Aqui também está o segredo de tudo, tá, galera? Aqui dentro tem que ter algum veículo. Se não der certo, vocês vão voltar para dentro da garagem e repetir até que dê certo. Olha só, vou entrar neste veículo, me deu a opção de colocar setinha da direita, vou acelerar o veículo e colocar setinha da direita sem parar, tá, galera? Sem parar. Olha só. Setinha da direita e... BAM! Para mim deu de primeira, tá, galera? Se por um acaso vocês ficarem numa tela invisível, tá, galera, em primeira pessoa, vocês vão ter que seguir qualquer jogador que esteja em um lobby de um serviço para estar desbugando. E aí vocês vão vir aqui para a garagem tuning, de tunagem. Agora é onde tudo vai acontecer. Vamos entrar, obviamente, tá, galera? Tem duas maneiras de se fazer isso. Dessa forma que eu fiz. E se ficar em primeira pessoa travado na porta do escritório executivo, tem que seguir qualquer jogador que esteja no lobby do serviço titânico. Olha só, a gente vai fazer com estes veículos aqui, tá, galera? Tanto faz esse ou o outro que está lá no elevador. E aqui dentro tem que deixar o veículo que você quer passar a tunagem. Eu tenho alguns aqui. E vamos deixar veículos grátis. Eu sugiro motos, tá, galera? Pra gente tá fazendo isso. Então eu vou entrar neste primeiro veículo, que é o Vectra. Setinha da direita. Vamos fazer qualquer mudança neste veículo. Não precisa ser muita coisa. Eu vou vir aqui em rodas. Vou trocar as faixas. Vou colocar essa. E vou no freio também. Vamos lá. Vamos sair. Olha lá que apareceu a setinha da direita. A gente não faz nada, tá, galera? Saia do veículo. E vamos, né, até o veículo do elevador. Tanto faz, tá, galera? Se não aparecer a opção de setinha nenhum, venha em outro que vai dar certo. Olha só. Apareceu? Então, GTA Online, vamos subir para o serviço titânico. Ou pode ser também pelo serviço do Simeon, pro Gerald, pro Marte. Chegou aqui no lobby, galera, apertem R1. R1 para dar isso aqui. E agora setinha da direita. Uma vez. Cancela e saia do lobby. E... BAM! O nosso veículo já está completamente modded. Agora temos que entrar no veículo. Só entrar pela porta do passageiro.
e vamos sair imediatamente. Não apertem nada. Agora é hora de salvar este veículo, galera. Prestem atenção. Olha só. Vamos subir na moto. Pode ser um Elege também, mas eu sugiro uma moto. Olha lá que deu a opção de setinha. Eu coloco setinha da direita. Deu uma bugada para mim. Olha só que na segunda vez vai dar uma bugada, tá, galera? Não faço nada. Clico para sair. Opção de setinha. Coloque setinha da direita. Setinha da direita. Setinha da direita. Na tela preta, pare de colocar setinha da direita. Olha só. Tem que aparecer ali para mim que a gente não pode modificar este veículo, tá, galera? Ou então ficar invisível. Então eu volto para a oficina. E olha só a bugada que vai dar para mim aqui, tá, galera? Olha só. Saio, olha só, já deu uma bugada. Coloco setinha da direita, setinha da direita, setinha da direita, setinha da direita. Olha lá. Não apareceu nada para mim. Então tem essas duas opções que podem aparecer para vocês. O glitch ainda é um pouco inconstante, tá, galera? Então vamos lá. Olha só que eu fico em câmera lenta completamente. Eu não consigo nem correr aqui dentro da garagem de tunagem. Isso é um bom sinal que deu certo, tá bom? Pode ser que a gente venha estar melhorando esse glitch, tá, galera? Enfim, vamos ver o que vai acontecer. É a primeira versão, ok? Mas tá aí. Vamos entrar no veículo, né? Olha aí, de serviço. Coloquem setinha da direita. Não vai aparecer, mas coloquem, tá, galera? Olha só, já deu aquela bugada. Consertem o veículo e aqui vocês vão fazer qualquer modificação no veículo que vocês quiserem, tá? É como se você tivesse realmente tunando o veículo, né, de serviço que está aqui dentro, que estava ali nos elevadores, e modifiquem o que vocês quiserem. Sugiro que não mexam nas rodas, em pintura, para não estragar o mod do carro, né, galera? Para não ficar arriscado, ok? É só mesmo para dar um exemplo, é a primeira versão, saia, tá, da oficina, olha só a bugada. Olha só, saia do veículo e olha lá, galera, o veículo já foi duplicado e salvo. É, ainda não salvo, mas já foi duplicado, tá, galera? Olha lá no lugar da minha Sanches, o mesmo veículo, que é o Neo, que está ali no elevador. Agora é hora de salvar. Esta hora a gente vai precisar de qualquer jogador no lobby do serviço titânico. Então entrem. Olha só, eu acelero, não acontece nada. Para estar salvando o veículo, vamos seguir então qualquer jogador que esteja no lobby do serviço titânico. Tá bom? Olha lá. Então, estou seguindo aqui o parceiro. Confirmo também. Vamos ouvir o bum, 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 bum. Esperem uns 5 segundos e confirmem. Tá, galera? A gente vai para as nuvens e retorna. É só acelerar o veículo para fora e... BAM! Tá aí, galera. Veículo salvo, modiado, com sucesso. Tá bom? É trabalhoso? É, mas vale a pena. E é por isso que eu peço o like para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Como eu disse, tá, galera? Pode ser que a gente vá melhorar mais ainda, pode ser que aconteça outras coisas mais através desse glitch, mas já é um bom começo para quem não tinha nada aí, ok? É, então é isso aí, galera. Like no vídeo e tamo junto, tá bom? Não se esqueçam também de se juntar ao nosso Discord, estamos crescendo cada vez mais, tá bom, galera? Junte-se, tem salas para PS4, PS5, Xbox e PC, venha fazer amizades, venha trocar ideias sobre o GTA, sobre outros jogos, sobre outros assuntos, tá? O mais importante é fazer amizades. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.